Bom dia, Malukrona na Rádio Nacional. No Harenain, Gemen, Macadome e Cristo. Estou falando ao Padre Carlito da Costa do Jô Carmo e a programa Buras Vida Espiritual Nenien. E a tópico especial ao Rio Nenien. Ao cara convidita, tu acrescenta a outro ponto da vista. Não é bem importante esse tópico, vai ter reflexão no Rio Nenien, mas família, sai nessa vocação maromag nenian. O família, e a óptica, creda, o hiloronian. Então, tu hatene, cada vocação ver graça, bolo maromag nian, mai ema. Mas, vidalabar, itania conceito quando a vocação falha. Também, tu sente que a vocação nenê maromag dirige. Bade, sirene bem, mas, cara, sai padre, sai madre, cara, religioso, religioso ainda. Mais bem, quando a gente fala de termo de vocação, vocação é conceito geral, cada maroma, bolo, ema, rototo. Tanto nós seremos bem, cada sai padre, sai madre, ou religioso, ou religiosa, temos vocação ainda. Não temos forma família, que vida família. Temos a nossa vocação ainda, não é bem, mas maroma, foba, ema. Tanto nós seremos bem, decidi a tu lasai padre, lasai madre, nomos lacui a tu forma família, feto romane, siranemos hanesan decisão, e devemos sirahili, sai hanesan serene vocação. A tu sira moris mesa, odi halo buatneve, mas tu ir serene vontade, ca livremente tu ir serene decisão rasica. E a bibang kemane que dané? Havakar acrescenta especial ba vocação e a família nyalaran. Itare família, hanesa vocação maromak nian. Nebemak maromak fo ba feto ida humana ida. Atu mori samutuk e a família. Sai lai, no sai fen, e depois e a oan, tamba domi nebemak maromak kudaona e a feto ida humana ida nyalaran. Oitabele halo analogia. Vocação família, que a vida família, hanesan aihun ida. Aihun ida, e tu já tem a carta, nia tem que ir nia sanak, ia nia tahan, nomos, ia nia fuan, ka funan, nebemak moris, hosia aihun ida ne. Mas be entre sanak, tahan, ho fuan dene, ida nebe sai nia centro lolos, mak nia abut. Tamba sai nia abut sai centro, tamba hosia abut mak. Distribui hahan ka buat tidak nebemak bele sustenta tahan atau bele buras sanak atau bele ia forsa orinune bele fofuan dari hene abur sai centro ita liga ho vida familia sai dama sai centro ita nebe sai centro los ia familia laran atau familia bele harmonia. Família, bele morisia graça, morisia solok, alegre nilaran, mak domin. Dari domin sai centro. Tamba sedam domin sai centro. Tamba wanhira feto ida homani de decide atu morisia moto, ia vida família nian, hau hosi domin. Domin lori feto ida, mana ida, ba ia decisão final, atu sira morisia moto, nudar lain, non nudar fen, ia família. Resultado do seu domínio é mas sira tau hamoto, sira cuida, sira harine mak uan nebe mak moris o seu domínio nebe mak feita da romana ida foba malu. Ia mundo o hin loron, ia fatin hototo, tanto mos ia tinha raido ben Timor Leste. Loron loron quase itarona, itarre, itaheta ia media eletrônica sira. É uma sempre festeza, festa casamento. Ou então sempre rola informação feita da maneira de se ato rola malo, ato moris hamoto que ia família. Mas bem, ia parte selo que mos. Ia itinia tiro, ita sempre rola. Ou itinia matan, ita sempre haré. Família barak ma de se ato divórcio. Ato fahe malo. Divórcio fahe malo acontece tamba razão oi oi. É uma ida. Defende a razão ato hamoso divórcio que ato hafahe malo o ato moris ketketa que ia família situação sirene itabedane irônica tebtebes
tamba decisão e dané iria impacto mac labar que será ou ane bem mac ia hoje vida família dané da labar que sai vítima ou o ambar que sai abandonado tamba decisão de divórcio que faz mal e dané hanso hindi dehan dia na kata mundo hin loro nian saya ne san obstáculo bot ba vida família nian o ba feto ida romana ida ato mori samotu ita nota no ita rei a realidade emho idade ne be varios di sede ato mori samotu mudar fen holain balo ho idade ne be minoridade di sede ato mori samotu balo ho idade ne be maduro ona no balo ho idade ne be dekada avançado ona me be sede di sede ato forma família la ele foi tarde você ponto ida ne mas ainda não é bem importante, liu mac o insama domini ainda não é bem mac moço, pode hari família que uma caída né, bele maduro, bele metin, bele firme, o família bele morisia harmonização nialaran. Preocupação no hiloron, moço, no halo ita bele hari realidade da realidade né bem mac sempre moço ita né oen. Bele de encada glória, tristeza, bot maíta, no sai obstáculo botida, baíta o hiloro nian. É uma barak, uma família barak, que ele dá um divórcio, faz malo, tamba razão de bem oi oi. Balo tamba razão na economia, finança, balo mos tamba razão sentimento, la adequado ona, ou la chocok, la parona, sente kata la fo satisfa. Satisfação para malona. Então, é uma barra que ele atu rafahe malu. Da la barra que se la preocupa ou la questiona com o impacto você faz malu, né? Não é bem valor de sofrimento para o ansera. Da la barra que se la sai vítima, se la sai abandonado. Ou se realidade, família não é bela harmonia ou família não é bem naxobo. E a ponto selo. Ita sempre haremos. É uma barak, manejo feito barak. Decide a tomores hamotuk, tamba necessidade humana red. Oye parte selo, decide a tomores hamotuk, tamba sentimento ida nebema previsório red. Tamba gosto, gosta ida nebema, moço previsoriamente red. Antão nini impacto magne, família la maduro. Família, lá mores o tempo neve né, mais clear ou harmonização e a família e o malaran lá reta um fatin. E a mos família barak neve né, mais mores hamotuk, mais be harmonização lá dun reta um fatin neba. Né, harmonização lacon, domin lacon fatin e o malaran sempre moço conflito, moço problema oi oin. Tamba impacto ou se domine be la moris ou la retan fatin iha umalaran. O realidade o hiloronen iha fatin barak, iha nação barak. Ema decide ato moris hamotuk ho maneira contrato. Cada wanhira ha gosta, no augusta, ita decide ato moris hamotuk. Mas be wanhira ita ida ida la forna satisfação ba malu, ita decide ato fahe malu. O balo forma família tamba obrigação. Não é bem a retan você família, que a retan você é mais selo. Com maneira oi oi. Situação será na itabere de encadac. Lá for valor, não é bem a importância, que a valor não é bem a dia, vai a vida matrimônio ninian. Situação ida na itabere de encadac, sai essa preocupação ba é mahototo. Realidade selo que não é bem a bela moço. O belemo sai itania preocupação, serviço, não é profissão cera. Halo família barak, morisa desarmonização nilaran. Fen, holain, preocupa liu barro serviço cera. Cera ladum for prioridade barria vida família. O ansera da barak abandonado ia uma. O família barak ita sempre haria fatin fatin. Cera decide atu haruka cera ne o ansera ba escola ia colégio. Bahela é colégio com asrama cera. O balo babuca escola cera não é bem o estándar qualidade não é bem dia, mas é qualidade internacional. Atu haruka cera não é bem cera, ela não toma que não é bem, aprende não toma que não é bem.
coração e na alma, lá é tempo, auto-educa, auto-forma o ansira. E a situação da neném, e também ele compreende, cada labar que será na fatia em sair vítima. Será lá é tão domin, ou se inan aman. Será curan domin, ou se inan aman, é bem lá for tempo, ato moris, e eu malaran, ato ela, e a família, é bem mais, será harite a ona. Da labar que será, hanuir cada importante, a buca ossan, finança, ato finança, labar que o ano é bem mais será ija. Importante lhe uma padre sira, madre sira, ne bem hare colégio, entrega sere ne wamba, fa atenção nela, ou formadores sira, e a colégio que ia strama, bela hare sere ne wan sira. Mai bem, ita precisa hatene kadak. Fatin educação e da ne bem a próprio, ou fatin formação de ne bem a dia que ba, wan sira mat umbalaran. Umbalaran saia nessa fatin da ne bem bela determina. E tenewan ato bela hak solo, kato bela morisia felicidade nyalaran. Ia umalaran saya nesa fatin dan nebemak ato halo labare sida bela moris maduro saya ema nebe diak. Tambane santa creda, sempre fokus teona baya realidade familia o hiloronian. Amu papa sira, diliutare amu papa Francisco. Ia ninia mensagen sira nebemak da labare nia fosai ba familia sira. A tua família sira, lá bela foi importância, se ali o ba ideia que nem an. Lá ainda bela foi importância, se ali o ba nia desejo, ba nia prazer, ba nia cara, ba nia gosto sira. Tanto mas fé, lá bela foi importância, se ali o ba nia an. Mas bem, foi importância, ba umalaran. Foi importância, ba uan sira, ne bem a moris, ou se família que uma caída não é bem, mas ainda o feto de descida a tua cria ou a tua morrecia família na laran. E a família laran, por isso não é bem importante, mas tem que cuidado a tua família de nenê harmonia. A tua harmonia são bela e a família laran, mas tem que cuidar uma lara ainda não é bem, mas é uma forma teona, haritiona, ou se dorme não é bem moço, ou se feto ainda não maneira. Também me interessa o Papa Francisco, que foi dada em prática para a família Sira e o mundo ou em Loronian, a tua Sira Bele Moris e a Domin, no e a família Nebema Harmonia. Dada Nebema, o Papa foi para a família Sira Magne. Primeiro, família e de ida. Tem que a família sair fatin oração Nian. O Malaran tem que sair fatin a tua ita. Cria vida oração. Família tem que sair capelinha. Família tem que sair fatin e mato encontro com a Roma e oração será. Também ser uma família tem que sair fatin ato e amores vida oração nian. Também vai vir a família da amores oração e neba ser lá amores mesa, mas be graça a Roma nian na fatin hosira. Papa Francisco Mos. Dihan maita kadak família mos tem que sai fatin atu fe ka fierne progresa eneba. E maide ida tem que hakas ninian. Atu família sai fatin dan ebemak atu progresa, atu desenvolve itania fier bamaromak. Família nyelaran tem que hak solok, tem que alegria. Eneba tem que moço contente ou se parte o toto. Tanto mos família las fatin atu ema moris amor tutit, mas be fatin atu ema hasor malu, fatin atu ema progressa amores domini dan ebemak sira caritione o domini dan ebemak sira kuda ihe umalaran. Obstáculo no desafio sira nebemak hasor ihe umalaran, la bele sain esa oportunidade atu sobo família ka atu destroi fa umalaran nebemak ita haritione. Mas bem, am papa sugere lhe tan obstáculo no desafio nebe moço sai nessa oportunidade a tu haclian lhe tan harmonização o a tu haclian lhe tan domine bem feito ida mana ida decidite ona a tu hari a tu cria tane dalan mak haruham bamaromak fiar bamaromak a tu homaromak nia graça ded homaromak nia tulundet mak
obstáculo, o desafio será bem, a família será assuro, bela resolvido, ou bela reta solução da nebema, glória e graça, no benção, no maromacnian, ato moris, no ato buras, ia, ita, ida, ida, família, caita, ida, ida, malaran.